pra mim. Eu acho que é a escola atualizada. Abrir horizontes pra todos os lugares, não ficarem focados em uma coisa só. Pra arte, cultura, educação. Atualizada com os fatos que ocorrem no mundo. Que passasse valores, não só conteúdo, mas valores pras pessoas. Tipo, quebrando preconceitos e criando conceitos nos lugares. A escola também tem que ser conectada através das tecnologias, é conectada ao mundo, mas é principalmente uma escola que acompanhe as dinâmicas culturais, as dinâmicas científicas, as dinâmicas artísticas que ocorrem no mundo. Quer dizer, o aluno ele tem direito a esse tipo de conexão. Mais a escola dos alunos, tipo, deixa as pessoas se expressarem, porque os desenhos, a parede, os games, torna a escola um pouco melhor. É uma boa iniciativa, principalmente para poder fazer os alunos se esforçarem mais, né? Porque mostra que eles estão se preocupando com a gente, né? Porque hoje em dia o que falta é isso, nos escutarem, né? Tá ótimo isso aqui.